polícia mesmo sem ser traficante. Pra favela não ver. Tenta tirar o que separa o militar do militante. A favela chora o quê? Na minha frente é o DNA, então pode pá, porque eu não tô na lâmpada, mas meu filho eu sou gênio. É porque eu que tenho rap no DNA, aprendi com a minha mãe a improvisar, isso é congênito. Então tá, pode pá, pode buscar no seu gênio, que eu vou te desfazer. Então tá, na verdade eu vou te dilacerar, como se até fosse uma bomba nuclear. Não, não, cê sabe que pra me ganhar cê espera até outra edição. Cê quer falar que cê tem lâmpada e gênio, lâmpada é Thomas Edison. Então, mano, agora que eu te falo, cê sabe a rima que aqui cê é fracote. Sabe qual a frequência que eu te ganho? É a frequência que acende a luz do poste. Cê não usa o poste, filho, cê não entendeu? Por isso agora que eu tô de deboche. Eu sou Thomas Edison, eu sou negão, o pai da eletricidade. Eu sou o próprio super choque. É, não pega isso, é que eu te digo, filho. Por isso que no verso, meu mano, eu sou ligeiro. Vou te mandar pro Rio de Janeiro. Olha só, fazendo um flowzinho voando em cima da tampa do meu bueiro. Realmente, era o super choque. Agora que eu te falo que é até abuso com flash. Só que é diferente, eu sou hip hop, eu sou das antigas, o grama ser flash. Esse que é o cara que era humano, sabe o que eu te falo agora, a sinfonia. Cê não entende hip hop, alta voltagem, agora cê entende a energia. Grama ser flash, então vai dar lá na sua essência. Cê não entendeu, por isso você é um primata. Você é o grama ser flash, então me diz o que é o grama ser flash. Se seu África bambata, ei, então cê não pegou a visão. Não conhece a história, então não vem apontar dedo. É, porque eu sou DJ fazendo até os reverb. Filho, eu sou o melhor do gênero. Só que esse cara não estudou a cultura. E agora que eu te falo que você mandou caô. Quem é ele sem o África Bambata? Um DJ muito foda e ainda é produtor. Então meu mano, sabe o que eu te falo? Agora meu amigo, cê entende minha rima. Cê não fala de quem começou, cê fala o hip hop quem domina a escrita. É isso mesmo. Palmas para a batalha, família. Batalha de África Bambata contra Grama Master Flash. Opa, desculpa, ele tava me hidratando aqui. É importante. Sim. Por ordem de quem terminou, quem acha que DNA merece o primeiro round, faz barulho! Já quem acha que Reliel deu um choque no seu sistema e merece levar esse round, faz barulho! DNA! Reliel! DNA 1-0. Tratei agora sim. Solta aqui, ó. Aí. Agora sim. Vem todo mundo com a mão pro alto. Levanta todos a mão. Aguardar aquele momento. Ritmo! Ritmo! Ai, Calica, vem geral assim. Vem! No ritmo! É ritmo de guerra! Aqui é Espírito Santo, sabe mano que a bala canta. Só que agora que eu te falo, amigo, o ES vai virar Atlanta. Bate o drill, sabe agora que eu tô a mil. Quando eu abro a minha boca é mais destino de bala de fuzil. Vai virar Atlanta, não quero guerra, por isso que você é bom fuzão. Isso não vai virar Atlanta, eu vou salvar então o ES vai virar Tessião. É tipo a terra prometida, filho, por isso o verso tão cruel. Só que eu vou fazer de uma forma diferente, terra aqui emana rap mel. Entendi o que quis dizer, só que agora eu falo que faltou o tom. Só que eu falo que é diferente, vai virar é confissão. Então meu mano, cê não entende, sabe que agora é o tom. Vão dizer que a capa do rap é tal de Washington. Então não Washington, por isso que agora aumentou o tom. É porque você tá foi um falhão na respiração, se perdeu no seu caltão. Então vou falar no seu tio, porque você não é mais um caltão. É na verdade eu sou o Will Smith, filho, o maluco cão no pedaço. Só que eu faço minha rima aqui eu vou avante. Sou a Hillary Clinton e vou gritar que é pau no cu do Trump. Eternamente, mano.
Cê é um vacilão, até eu vou dizer que eu sou denunciado, que eu tô espalhando informação. Paulo foi no Trump mesmo, por isso que agora no verso cê tá até me tirando. Na verdade a rainha Elizabeth morreu, pau no cu do reptiliano. Eu tô falando filho, por isso agora no verso, agora eu vou dizer, foda-se Illuminati, porque agora nós que vai assumir esse poder. É isso mesmo, é isso esse mesmo. Cara aqui é massa. É isso mesmo, pô. Se vocês querem ver terceiro, grita muito alto. Só quem quer ver terceiro round. Ninguém gritou, não vai ter. Ninguém gritou, vai ter. Vai ter, vai ter. Ó, assim, barulho pro terceiro round. É, muito bem, não. Aí, DJ, solta o beat mais apelão que você tiver. Se vocês estão espertos. Mais apelão. Ele tá procurando mais apelão mesmo. Ele tá procurando mais apelão. Ele gosta. Cavalo. Ui. Rapaz. Tome. E aí, Casemiro, vamos reagir à batalha do 9. Vai tocar aquela. Vai soltar aquela, DJ Bill. É aquela? Ele tá procurando aquela. Ai, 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 falaram que é aquela. Você tá preparado pra rimar em cima daquela? Rapaz, eu tô. E você? Tá preparado pra rimar em cima daquela? Em qualquer um. Ih, rapaz! E você, Caio, também tá preparado? Tá bom também. Vamos, vamos, vamos. Então. DJ Bill! É porque tá passando aqui, ó, os patrocinadores, ó, no vídeo. É porque vocês não estão vendo, né? Vocês não estão vendo. Mas ali no vídeo tá passando os patrocinadores. Ui! Compre quem chá esse. Ah, o mamãe DNA vai puxar a braba. Ui! É boom bap, né? Vai! Faço meu rap, então é drill, vem eu pra rimar. Sabe que eu faço minha rima pra aqueles que vão me escutar. Cê falou que era um super choque, agora que eu vou falar. Se prepara que seu raio não vai cair duas vezes no mesmo lugar. Duas vezes no mesmo lugar, por isso que agora cê é indigente. Não cai duas vezes no mesmo lugar, muda de posição, vai cair diferente. Mas só que cê não pegou, não foi a resposta, por isso que no verso é o pife. Na verdade isso é drill, sou super choque, tô com o deck do Tiff Kiff. Ah, eu não, cê sabe que eu te falo agora, mano, que minha rima é mais tático. Nunca me atinge que eu tô em todo lugar, cê sabe que aqui eu sou mais prático. Então meu mano, não entendeu qual é a prática. A rima não é a que ganha, e sim é que atinge com a bola mais rápida. Por isso que eu te falo que no verso agora, mano, tá até 2-1. Claro, você tá em todo lugar e não faz a diferença em nenhum. Isso é foda, eu te digo, por isso agora no verso é crente. Tudo que adianta você não ser ninguém e ser onipresente. Rima em escola, rima em presídio, sabe, agora sou animal. Não faço diferença em lugar nenhum, só em roda cultural. Já é o suficiente. Cê falou besteira, fala que eu sou alguém, quando eu pego o microfone eu rimo numa terça-feira. Entendi o que cê falou, filho, por isso que agora minha rima chega em brasa. Só faz diferença em roda cultural, não é lugar nenhum, toma cuidado como é que você fala da minha casa. Enfim, bota pra trás, é o que eu te digo, não improviso, então você vai morrer, meu foda-se, seu amigo. Eita! Aí, na moral, palmas para a batalha, plateia. Gostaram? Vocês gostaram? É isso mesmo. Gostou? Você gostou? Você gostou, Pedro? Você gostou? É isso mesmo. Então vamos votar pra ver quem vai decidir a final ali, com o mano ali que eu esqueci já que passou. É isso mesmo. Bruno Kael e Victor. É isso. Ó, seguinte. Quem finalizou foi a minha esquerda, Reiliel. Quem acha que Reiliel merece ir pra final, faz barulho! Diferentemente, quem acha que DNA merece ir pra final, faz barulho!
só pra confirmar, barulho para Reiniel! Barulho pra TNA! Ixi, papai, vão pedir mal porque na primeira foi pra um, na segunda foi pra outro, pra ficar justo. Levanta, vou contar logo, levanta a mão e mantém para Reiniel, a minha esquerda aqui, Reiniel, levanta a mão e mantém. Já vou contar. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 39 para Reiniel. Guarda seu número aqui. Ah, 40, 40. 40. Contabilizou. Agora. Mãos para DNA. Levanta e mantém. Só, por favor, uma só. É isso mesmo. Ó, um. Visual do Reiniel. Reiniel, na grande final, depois de um tempo sem colar o menino.